fundada por franceses, colonização por portugueses e ainda com influências africanas. São Luís é uma cidade de múltiplas riquezas na história que ajudou a construí-la. Não basta conhecer o presente, por isso vamos fazer um passeio pela história nos séculos passados. 408 anos contados de uma forma que talvez você ainda não tenha ouvido falar. Pelo menos não assim compartilhada por quem vivencia o dia a dia nos diferentes caminhos de São Luís. Da fundação em 1612 até por volta de 1950, a cidade de São Luís era restrita basicamente ao centro histórico. Mas, aos poucos, foi se expandindo para outros pontos aqui mesmo na região central. Espaços que eram caracterizados como vilas ou pequenos povoados. A habitação, economia e política estava tudo concentrado nesse ponto. A cidade ela é uma cidade que tem origem ali no início do século XVII, né? No primeiro momento, essa cidade ela é ocupada, né, pelos franceses, né, que tentam fundar aqui um núcleo de colonização, que eles chamaram de França Equinocial. E depois, né, vem os portugueses e expulsam os franceses e dão início à colonização da cidade. Né? A cidade, do ponto de vista topográfico, né, ela surge a partir ali onde hoje é a Avenida Pedro II, né? Ali naquele largo ali do palácio, né, do palácio que hoje nós chamamos Palácio dos Leões, né? Então ali naquela região do Palácio dos Leões é que os franceses instalam o forte deles, né, que era um forte de madeira, de pau a pique, né? E depois os portugueses quando conquistam essa região, eles vão derrubar esse forte de madeira e dar origem a um outro forte, né, de pedra, de cal, né, algo mais perene. Né. E aí, com o passar desses anos, né, desses primeiros anos aí, do século da cidade de São Luís, vamos dizer assim, né, a cidade vai se expandindo. Né. No primeiro momento é uma cidade forte, né, depois essa cidade, esse forte vira uma cidadela, ou seja, um forte com casa, com mais casas, né? Mas é sempre protegido por uma muralha e a partir daí a cidade vai se expandindo. E durante muito tempo a cidade ela vai ficar restrita nesse perímetro, né? Durante muito tempo, até que a partir do século XIX ela vai começar a se expandir para outras áreas, né? Para outras regiões da grande ilha do Maranhão, que os tupinambás chamavam de Upaúnsu. Por muito tempo, essa foi a principal área comercial da cidade. Mas a principal característica até hoje é que aqui na Rua Portugal é onde está localizada a maior fachada de azulejos contínuos da América Latina. Um conjunto de casarões coloniais que renderam à capital maranhense o título de Patrimônio da Humanidade em 1997. São peculiaridades misturadas à diversidade cultural que até hoje são marcas conhecidas no mundo todo. Esse geógrafo foi buscar em pesquisas referências para a produção do espaço urbano em São Luís. O resultado está em algumas de suas publicações. Da capital mais restrita ao centro histórico, ele conta como o crescimento da cidade foi acelerando a partir do que é considerado um grande marco da nossa história. O processo foi mais acelerado a partir de 1970, né? Exatamente porque tivemos alguns fatores de crescimento, como a construção da ponte do São Francisco, que viabilizou a apropriação para a cidade do setor norte, né? Que inclui São Francisco, Ponta da Areia, o Calhau, na direção, passando pelo Renascença, né? E culminou no dinamismo, né, induzindo a ocupação a partir dos usos residenciais e comerciais. Né. Ao ponto de hoje, né, nós termos esse setor norte como a área considerada nobre da cidade, em que o preço do metro quadrado é o mais caro. Né. Chegou a ser
Em 99 e 2017, o preço do metro quadrado mais caro no Nordeste. Essa possibilidade ela foi ampliada com a construção da ponte, né, porque viabilizou a facilidade do acesso, né, considerando que até então você poderia sair do centro histórico de São Luís, ali do que hoje é a Avenida Beira-Mar, e chegar no São Francisco nadando, né, e aí você tinha o empecilho dos tubarões, considerando os matadouros existentes, né, ao longo da bacia do Anil, né, e transporte de canoa, né, ou embarcações pequenas, porque era comum a chamada elite de São Luís pegar o barco, sair do centro histórico, atravessar o braço de mar do Anil, né, e usufruir da praia, que é hoje a Ponta da Areia. Né. Era o chamado piquenique antigo, isso era comum. Professor de arte e teatrólogo, o Armando Veras tem um ateliê de fantasias no Centro Histórico, onde também é morador. Ele é responsável pela companhia de teatro que se apresenta no passeio Serenata pelas ruas de São Luís. Mesmo nascido na Parnaíba, a relação dele com a cidade é antiga. Ainda na infância, veio para estudar. E por aqui também se formou em artes cênicas pela Universidade Federal do Maranhão. Morar na parte antiga de São Luís, onde tudo começou, para ele é uma fonte de riqueza que muitos maranhenses não reconhecem, mas deveriam. Nasceu em São Luís, você já tem uma visão, você nasceu, você já tem uma visão muito petrificada da história. Como eu não nasci aqui, eu vim aqui tempos, vim, voltei, eu tenho uma visão muito poética, eu consigo... Eu acho que quem é de fora, que chega em São Luís, consegue ver coisas que o maranhense não vê. A beleza do centro histórico, a quantidade desse casario imenso, que é o maior do Brasil. Então, a beleza disso tudo é história viva. Nos espetáculos da companhia, personagens que levam o público a mergulhar na São Luís do século passado. Um convite a repensar na preservação dessa memória cultural. Eu conto, e eu gosto muito de lembrar disso, é lembrar da cultura africana, da cultura negra, que desenvolveu essa cidade, que fez essa cidade crescer. Então, na época, eu moro, sei lá, 200 metros da fonte do Ribeirão, então aqui os negros, as pessoas brancas da época, elas praticamente elas não saíam na rua. Eram os negros que faziam a limpeza das ruas, vendiam as mercadorias, lavavam as roupas nas fontes, coletavam essa água. Então, o negro teve uma importância muito grande. E quando a gente representa isso nos personagens que nós fazemos, as lendas, os personagens históricos, Gonçalves Dias, né, que a gente frisa muito da importância desse poeta romancista aqui no Maranhão e no Brasil, né, porque ele é um ícone disso. Então isso é muito importante desse estudo e dessa pesquisa, que o maranhense precisa conhecer mais e mais e saber que ele mora numa joia do Brasil, que é São Luís, que precisa ser preservada, mantida, admirada mais e mais por quem mora aqui.